Lhasa, o lugar mais lindo da Terra, onde todos são bem-vindos. Juntos, podemos explorar as maravilhas e as belezas do México. Sinta a verdadeira liberdade. Sinta a vida. Vamos juntos como amigos e família. Você pode pensar, estamos prontos para o que vai acontecer? Colega, se o Horizon me ensinou uma coisa, é que você tem só que se entregar e curtir a viagem. Chegando na zona de desclassificação. Que lindo dia pra dar uma volta. Vou acompanhar a tempestade. Siga adelante. Continua. Agora.
coisa pode ficar feia. Terra firme, nenhum arranhão, a selva espera. Temos alguém especial conosco. Deem as boas-vindas ao Horizon México para nossa estrela principal.